Contraponto Cinema está começando agora. Nessa semana, nós vamos indicar para você o filme do diretor Benoit Jacot, Três Corações. Confira o trailer. Excuse-moi, você sabe que eu não sou plus trouvé J'ai raté mon train. Je rate souvent mes trains. J'ai besoin de prendre um peu de encore. Você vai marcher comigo? Oui. On vemos? Au Jardin des Tuileries, vendredi prochain, 18h. On va se donner nos numéros, c'est plus sûr. J'y serai. Faut que aille. Monsieur, monsieur, vous m'entendez Vous avez eu un malaise. Vous vous appelez comment Sophie. C'est vrai? <laughs> Je suis très heureuse pour toi. Bon, il est où l'homme invisible? Vous connaissez Sylvie? Non. Bah, dites-vous bonjour, on dirait deux fantômes. O filme francês e belga do diretor Benoît Jacquot trata de um triângulo amoroso construído por um acaso. É um filme fantástico, né, Zélia? Um filme lindíssimo, é. como os filmes franceses, uhum. né? Um filme é, um Para pensar bastante. É um filme belíssimo com três atrizes, três mulheres fabulosas, né? A, a Gainsbourg, Charlotte Gainsbourg, que é uma atriz Encantadora, né? E, e que fez um filme que a gente comentou aqui no Contraponto Cinema, uhum. que é o Ninfomaníaca 1 isso, e Isso é, é muito um longo, nós comentamos, é, mas um filme também imperdível, imperdível. né? Tem que ser assistido. E ao lado dela, a Catherine Deneuve, né? Que é uma atriz já de muito tempo do cinema francês, né? Belíssimo. E a filha dela, que era né? com o Marcello Mastroianni, que também foi um grande ator. Italiano, que fez diversos filmes europeus, inclusive aqui no Brasil ele fez o papel né, de um, um, do, do, do personagem do Jorge Amado, né? Dona Flor e seus dois maridos. Esse Lelo trio está é. muito bem acompanhado também, porque o Benoit, que é o ator que faz é. o papel principal, né? ele interpreta o Marc. É. E vamos contar um pouquinho da história né, para o nosso telespectador. A história se passa no interior da França. E é um funcionário público que vai fazer um trabalho numa província, numa cidade bem provinciana é, Ele mesmo, trabalha certeza. na Receita Federal. Trabalha na é Receita Federal. É um delegado Federal. da Receita Federal, um cara assim, né? É. <laughs> que trabalha <laughs> um pouco com o dissabor dos outros, é, né? É. Mas, enfim. E ele vai fazer um trabalho, perde o trem e conhece uma personagem, uma das personagens. Que também. é agora a cena né, que ele conhece ela. Isso. Que é a Silvia, né? A, a Charlotte A Gainsbourg, Charlotte Gainsbourg e é, eles passam uma noite conversando e tem uma interação muito forte, né? uma ligação muito forte. Mas eles nem sequer se apresentam, falam, não trocam informações pessoais. É, é interessante que assim não tem, eles passam a noite conversando, uhum. né? eles não, não trocam beijos, não, vai, é conversando, mas cria um elo extremamente forte entre os dois. É um acontecimento. É muito, isso, é isso. É muito interessante. Esses acontecimentos são pessoas de repente acontecem. Na, uhum. na nossa vida. E aí ela, eles marcam um encontro né? em Paris, uh, para daí alguns dias. Não tem spoiler até aqui, não? Não, não, isso porque... é iníciozinho do filme, não, não tem nada. Tá não na vamos sinopsis, contar o final, isso está na sinopse, não atrapalha nada. Mas e aí eles marcam o um encontro. E daí que as coisas começam a acontecer. Porque né? por alguma razão, um deles não vai ao encontro e eles acabam se separando, perdendo contato, porque eles não têm como se reencontrar. Né? E ao longo da vida acontece um outro fato. É, ele procura ela muito, a né? Volta Sim. à pequena cidade, que ele está trabalhando em Paris, volta à pequena cidade. E até que nessa pequena cidade fica conhecendo uma mulher. Não, não, não. Ela vai a Paris resolver um ah, problema é da verdade. receita. Isso é, e, verdade Um outro acaso, uhum. um aparente acaso, é, né? É. Que é uma questão super um acaso. gostosa de é. discutir. De é, isso é, tem esses negócios assim do destino, é, né? Esse negócio em meio de universo paralelos, né? É. E se eu não tivesse ido, se eu não tivesse feito isso, se eu não tivesse encontrado, às vezes, por um triz Um pequeno detalhe, uma pequena escolha, um pequeno acaso, muda completamente a vida da pessoa. E é isso que o filme trabalha também, né? Também entre um outros. Aspecto é. fundamental. Será que a do ligação que forte é. dele com a Silvia, que é a personagem essa daí que ele encontra, é... não é o que faz com que o destino ou o acaso o leve a conhecer a sua irmã? Porque a trama do filme é essa e não é segredo nenhum. Né? É, é o motivo do filme o fato dele depois conhecer e se envolver com a irmã dessa personagem. Sem saber que ela é irmã. Sem saber que ela é. é irmã. E aí acaba existindo uma ligação entre os três e vem desenrolar com muita é. coisa para gente pensar, para a gente discutir sobre relações, sobre verdade, mentira segredos, é. né? E que é muito interessante, porque é um drama pessoal é, de pessoas que não são pessoas desonestas, não são é. pessoas... É, que estão brincando com a vida dos outros não, não. são pessoas que acabam envolvidas numa é. tragédia e são pessoas humanas que têm desejos que têm limites né isso é muito interessante que tem falta de limites e, não é pois é que tem limites a serem ultrapassados e se aí ultrapassou os limites e aí ultrapassou aquele limite você perde o controle nós comentamos essa questão do limite numa outra perspectiva né que foi naquele filme Relatos selvagens quando você passa do limite da raiva do ódio aqui não que é o limite do desejo, do desejo sexual é, e, e do amor, né? existe existe um, um amor que nasce muito forte, muito breve, além de uma fortíssima atração sexual. Então eu acho que trabalha isso, quer dizer, a, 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 ele, ele conhece a, a, a Gainsbourg, né? agora nessa cena que está passando aí, ele conhece a Gainsbourg uma noite só, mas foi extremamente marcante conhece sem saber que é a irmã e aí casa com a irmã né, tem um filho e depois que a irmã dela que estava nos Estados Unidos volta e que começa a surgir essa essa atração fortíssima e incontrolável eu acho que esse é um ponto do filme muito interessante e que diz respeito a todos nós humanos né e essa mais uma vez essa questão do limite mas agora o limite do desejo não né? o limite é, do amor ou do sexo e como que isso pode ser se a gente Passa aquele limitezinho, pode ser algo incontrolável e que a gente acaba perdendo também o controle, como em uma outra perspectiva, fala o relato selvagem com relação à raiva, né? O descontrole. Que são sentimentos é. fortes, incontroláveis, são mas, senta, mas é. que que são pulsões. São, né? é. uhum. E eu acho que o filme levanta uma série de questões, por exemplo, como por exemplo, o fato, talvez até esse, essa ligação fortíssima tenha acontecido por uma coisa não resolvida. Não sabemos, né? Ele uhum. nos permite especular sobre isso. É. Porque não sei se, de repente, se eles tivessem se envolvido, tido a oportunidade de manter um relacionamento, se eles não, se podia. desencantariam com o é. outro conhecendo mais. Mas ficou em uma, um, um momento mágico, foi interrompido. Uhum. Né? Ele não teve a possibilidade de ser vivido. E o fato dele não ter sido vivido é o que os mantém aprisionados aquela noite. Eles não conseguem sair daquela Isso, noite. Uhum, é. É? É, é, é muito interessante. Eu acho que esse filme traz reflexões muito interessantes para a vida de todos nós. E dessa coisa, assim, voltando nessa questão do, desse acaso, né? às vezes é um pequeno detalhe. Ele perde o trem, o filme começa ele perdendo o trem, está aí a cena de novo, ele perde o trem por uma questão de são, são segundos. Se ele tivesse chegado 10 segundos antes... Ele tinha entrado no trem e nada disso teria acontecido. E de certa maneira, não vou contar o final do filme. Mas o fato mas... deles não terem se encontrado também favorece esse, é. essa ligação mal resolvida, é. né? então Porque talvez tem... se eles tivessem se encontrado, as coisas teriam acontecido é. diferente, né? Tem aí a cena dela esperando no banco ali, é. né? E alguma coisa acontece ali o banco vazio que uhum. não os permitem, né? é, Desenrolar um desejo, uma pulsão ali de vida e é. que ficou. ficou. É, ficou parada no tempo, né? Parada é. naquela noite. É. Outros filmes falam, né? Dessa questão do acaso, desses pequenos detalhes que mudam completamente a vida da gente. E se a gente começar a pensar, se o telespectador começar a pensar né, a respeito disso, a gente vai encontrar muitas situações, né? Que muitas vezes uma, uma pequena escolha. Ah, perdeu o avião ou você parou para olhar alguma coisa, ou 10 segundos representa um encontro ou um desencontro que de repente pode mudar a vida da gente para todo sempre. Então, acho que tem questões muito humanas, muito pontuais, muito interessantes, né, como do desejo, da atração, desse descontrole, né, de como que ele não consegue, porque ela tem. Ela, ela, ela o tempo todo no filme, a, a Gainsbourg fala, olha, a minha irmã, que vai depois casar com o um cara que ela... É, a minha irmã é a minha melhor amiga, é a pessoa mais importante da minha vida. É como Eu não faria nada contra também, ela. É. E a irmã também. Fala isso, e ela, consciente disso, não consegue se controlar. Quantas vezes isso acontece né, na vida das pessoas por aí? Às vezes não acontece muitas vezes, mas às vezes acontece uma única vez que é determinante para a vida. Uhum. Né? E ela fala: não vou conseguir jamais conviver com algo que, que eu faça que venha magoar minha irmã. E ele também, ele não é um cara mau, ele não é um cara sacando ele é um cara uhum. legal, um cara trabalhador, mas que é, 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 também, diante da. da, da da, da circunstância. né, das circunstâncias ele se, se descontrola é verdade Eu acho que um outro motivo também que pode ser explorado no filme é uma relação com os, as famosas tragédias gregas né? embora ele não seja um herói trágico um personagem é, nobre ou riquíssimo que venha cair chegar ao fundo do poço que é um pouco a lógica né, da tragédia é é uma história de da impossibilidade de fugir de uma situação da vida, né? Uhum. Parece que não tem como ele escapar dessa ligação com a Silvia, porque ele ele quer sair da cidade, ele perde o trem, é, ele tenta ir ao encontro dela, não consegue, aparece a irmã dela na vida dele. Uhum. Então, acho que tem um pouco dessa, dessa narrativa trágica grega, assim, presente é. nessa história. E tem uma coisa que a gente comentou no filme, do traje cômico, né? Eu estava comentando com você, olha, eu acho que aquela cena tem uma cena específica que para mim me pareceu desconectada do filme tão bem feito, que é o motivo que faz ele se atrasar para encontrar a Charlotte que está no, no parque esperando em Paris. Que é uma conversa com os chineses, onde eles não conseguem se comunicar, os chineses falam que estão entendendo, mas não entendem nada de francês. Aquilo me pareceu uma coisa assim meio cômica, desnecessária, né? Mas aí você falou da questão do, do traje cômico, etc., de uma inspiração, é. que pode ser. É, eu é uma, acho que é uma isso. Justificativa é, aí, é uma pra... pequena cena, mas para mostrar um pouco assim da vida que, é. que transita entre o trágico e, e o, o cômico. cômico né? é. Talvez não nessa ordem, <laughs> ou talvez não pare nunca, né, é. entre o trágico e o cômico. Enfim, gente, é um filme imperdível, Três Corações. Confira, está em cartaz na próxima semana contra ponto cinema. Volta para dar mais uma dica para você.